fica bando. Salve, salve, meu povo mineiro! Vocês, a galera do lado esquerdo, vamos tirar o pé do chão! A galera do lado direito, faz barulho aí! Confiança. Parabéns, prefeito de Margem, por esse fogo bonito que tem nessa cidade. Um, dois, três, quatro, cinco mil. Quem não gosta desse lado? Todo mundo agora, o Recife inteiro, hein? Um, dois, três, quatro, cinco mil. Quem não gosta dos mineiros? Uma salva de palmas pra você! Vai filmar essa galera da arquibancada. Mas qual dia que você prefere fazer chicote, pra direita ou pra esquerda? Pra esquerda. Então vem comigo, Michael Jackson, vem comigo. Quer ver só o negócio, presidente? Quer ver só, meu prefeito? Olha comigo aqui, ó. Eu quero convidar todos os organizadores dessa grande festa para receber uma salva de palmas. Essa ala para o ato da nossa comissão de festa. Uma salva de palmas a cada um desses homens, a cada uma dessas pessoas, mulheres que também estão envolvidas na realização desse trabalho. Sejam todos bem-vindos e muito bem-vindos dentro dessa arena que só nós sabemos o trabalho que deu para realizar esse grande projeto. Quero trazer ele que dirige toda a produção, ele que dirige toda a organização dos rodeios por onde vai. Essa é a marca do rodeio de verdade. Convido meu amigo Teco Rodeio Show, a quem eu peço uma grande salva de palmas, meu amigo Teco. Olha, o Teco, além de um dos melhores e maiores organizadores de rodeio no Brasil, também é um dos grandes nomes da narração brasileira. E eu gostaria, Teco, nesse momento,
você fizesse uso da palavra para suas considerações com aquela comissão organizadora, com as autoridades e esse povo que são nossos patrões a partir de hoje, pagando seus ingressos e pagando também o nosso salário dessa semana, né, Teatro? Boa noite para você. Boa noite, Piracicabano. É um prazer muito grande poder trabalhar com um grande profissional do seu nível e dizer que a cidade de Veredinha é pequenina no tamanho, mas grande na capacidade, na harmonia, no amor, na amizade. Parabéns, Veredinha. Parabéns também aos amigos visitantes que visitem Veredinha todos os anos. Parabéns ao prefeito, com grande competência, grande dignidade. Bom, você sabe que a crise do país está muito difícil para as prefeituras municipais, mas ele não mede esforço para realizar uma festa desse porte, uma festa desse cidade. Parabéns, Veredinha. E fiquem com Deus e boa sorte a todos. Meu amigo Teco, parabéns, bom trabalho para você. Parabéns pela estrutura e pelo nível dos profissionais que você trouxe para essa grande festa. Todos os secretários são os meus convidados em nome do prefeito. Meus amigos vereadores, aqueles que por aqui estiverem presentes, nossas secretarias estão aqui muito bem representadas. Muito obrigado a vocês, secretários. Muito obrigado, vereadores. Todos que compõem a nossa querida e bonita Veredinha, interior do estado de Minas Gerais, essa terra abençoada por Deus. Vamos trazer dentro da arena. Eu convido, representando a Polícia Civil, doutor Felipe Pontual, delegado, uma salva de palmas. Para representar as autoridades militares, convido o sargento Rodrigo, da Corporação de Bombeiros de Diamantina, uma salva de palmas a ele. Obrigado, sargento, seja bem-vindo. Comandante do pelotão da Polícia Militar de Turmalina, quero convidar o tenente Bandeira dentro da pista para receber os aplausos e autoridades constituídas. Obrigado, tenente Bandeira, pela sua presença. Vou convidar o prefeito de Leme do Prado, meu amigo Vilmar, convido na pista, Vilmar, trazendo a primeira dama também do município. Muito obrigado pela presença. Obrigado aos amigos de Leme do Prado, prefeito Vilmar e sua esposa, muito obrigado. Presidente da Câmara Municipal de Turmalina, quero convidar o vereador Jadilson dentro da pista da vizinha Turmalina. Obrigado, Jadilson. Presidente do Clube do Galope de Turmalina, meu amigo Zé do Germano, convidamos também Zé do Germano para fazer parte dessa grande abertura, Zé. Presidente do Rodeio de Capelinha, meu amigo Oscar Lino, convido na pista o presidente do Rodeio de Capelinha, da minha vizinha Capelinha. Convidar a representante da HLH Consultoria Contábil, Alícia, convido dentro da pista, representando a HLH Consultoria Contábil. Vamos aplaudir também. Gostaria de receber na arena, como nosso convidado, assessor parlamentar do deputado estadual Luiz Henrique. Quero convidar meu amigo Donizete. Convido dentro da arena o Donizete. E o deputado estadual Luiz Henrique também está por aqui. Deputado estadual Luiz Henrique, meu convidado, convidado da querida Veredinha. Uma salva de palmas ao deputado. Prefeito da querida Veredinha, vamos convidar meu amigo Orlando, tá contente, Orlando? Chega pra cá! Boa, Orlando! Vamos
recebendo nesse momento. Eu quero pedir um carinho agora, quero pedir bastante barulho, bastante palmas, porque o homem é dinâmico, faz uma festa de tirar o chapéu. Vamos receber o prefeito de Mogi dentro da pista, uma salva de palmas ao prefeito municipal. Hoje trouxe a primeira dama, muito obrigado, Mogi. Hoje trouxe a patroa, muito obrigado, Mogi. Muito obrigado pela presença. Vamos trazer as bandeiras que vão tremular aqui dentro dessa arena. A bandeira que simboliza a comissão organizadora conduzida pela Laurineide. Convido a bandeira da minha comissão organizadora. Bandeira dessa terra abençoada por Deus. Município de Veredinha. Eu convido a Daniela com a bandeira, o pavilhão municipal. Vamos trazer a bandeira da terra do ouro, do diamante. É o estado mais rico do meu Brasil. Convido a Larissa com o pavilhão de Minas Gerais. Minas, terra de gente famosa. Minas, terra de Francisco Cândido Xavier. Vamos iluminar ao centro da arena para receber os aplausos também. Adriana trazendo a bandeira nacional brasileira. Brasil, Brasil. Brasil do verde da esperança. Do amarelo, do ouro, dos caribos de Minas Gerais. Do azul, do céu de Deus, do branco da paz. De Veredinha, desse povo alegre demais. Brasil! Vamos receber a rainha do rodeio, senhorita Daniela, dentro da pista. Eu peço uma salva de palmas à rainha da festa. Esse seu corpo me deixa doente quando passa por mim, esse vai e vem, jeito dengoso. E Marzinho, nosso prefeito municipal, nesse momento, aqui à frente, a Daniela para receber a faixa da nossa rainha da festa, para receber agora a faixa. E com certeza marca o nosso trabalho. E marca o talento dessa festa tão gigante. É a nossa rainha. Rainha da festa. Rainha do nosso evento. Rainha dessa festividade tão maravilhosa. Semeando o carinho de vocês. Uma grande salva de palmas, uma grande salva de palmas a ela. Eu nunca pude lhe dizer, minha amiga senhorita. Juiz da grande festa, Roger Ferreira. Eu convido ao centro da pista, Roger Ferreira. E eu gostaria de convidar dentro da pista a equipe Babalu, na pista, equipe Babalu de Salva-Vidas, uma salva de palmas! Parabéns a cada um de vocês! Eu gostaria que você, nesse momento, cumprimentasse cada unidade, cada pessoa que está aqui, para dar o seu boa noite, com muita força, com muita categoria. Portanto, querido Naná, boa noite, senhoras e senhores, comissão organizadora, amigos empresários. É com imensa satisfação que estamos aqui contribuindo com nossa parte para levar até vocês um grande espetáculo. O rodeio agora é um esporte reconhecido, portanto, cada profissional terá por obrigação ainda maior levar ao público um sistema de trabalho profissional. Queremos agradecer a todas as empresas, seus respectivos empresários, pelo apoio e incentivo que tiveram com esse evento. Faremos de tudo para destacar a sua empresa e mostrar que seu investimento foi válido e seu retorno garantido. A todos, uma boa festa e uma boa diversão. Agora eu fiquei com vergonha de pegar o microfone depois. Boa noite, senhoras e senhores. Boa noite, senhoras e senhores. Opa, tem alguma coisa errada aí? Boa noite. Opa.
Ana! Guarda aqui. Impossível. Eu troquei as baterias desse microfone. Fala um boa noite. Boa noite, boa noite, boa noite, boa noite, boa noite. Você tá com soluço? Fala boa noite, firme. Boa noite, senhoras e senhores. Muito bem. Muito bem. Vai lá, Naná. Essa é a alegria. Equipe Babalu fazendo a festa. Ao som do prefixo musical, vamos receber os campeões de rodeio do Brasil dentro da pista Veredinha. Vocês, erguendo as mãos para o céu e desejando a todos que tenham uma boa noite em nome dos profissionais do rodeio brasileiro. Meu amigo prefeito, imagine. Parabéns pela festa, parabéns pela estrutura, parabéns por confiar no Teco, que é um parceiraço. E você pode ter certeza que se o Teco oferecer 80% de qualidade, ele traz no mínimo 90%. O homem nunca trouxe a menos. O Teco é muito respeitado dentro do rodeio brasileiro. E o seu público é um público diferente. São famílias. E família merece o nosso respeito. Palavra é sua para as boas-vindas a todo esse povão educado aqui de Veredinha, Minas Gerais. Obrigado pelas palavras, Pires Cabano. Para nós é uma alegria, uma satisfação a cada ano poder, junto com toda essa equipe aqui, fazer a alegria do povão e de toda a região. Agradecer as presenças do prefeito Tamarandiba, meu amigo Tom Costa, da Polícia Militar, através do Tenente Bandeira, Sargento Marciano, nosso amigo, delegado de polícia, doutor Felipe, o Orlandinho representando os cavaleiros de Capelinha e toda a região, o vice-prefeito Orlando, o presidente da Câmara, Américo, senhores vereadores, as meninas da Porta Bandeira, a equipe Babalu, grande comissão organizadora que durante meses luta junto com a administração para que a festa aconteça do jeito que está acontecendo hoje. Agradecer a equipe do Corpo de Bombeiro que está presente, dando uma segurança melhor ao nosso evento. Agradecer aos peões, alguns que viajaram de longe para Cabana, para dar um brilho especial aqui é a nossa festa, a imprensa aqui presente, revista, jornal, aos camarotes que estão ajudando no patrocínio da festa, enfim, a todos aqueles, a esse público maravilhoso de Veredinha e toda a região, que junto com a gente faz a festa do peão do boiadeiro de Veredinha a cada ano ser melhor. E a gente fica muito feliz de a cada ano conhecer pessoas com qualidade, com profissionalismo. E esse profissionalismo, na maioria das vezes, é apontado por esse homem, o Teco, que nós conhecemos desde 1997. São várias festas que já fizemos juntos e sempre confiamos nas indicações que o Teco traz para a gente. Então gostaríamos de desejar
a todos que estão trabalhando na festa e ao público que vieram ajudar para que a festa acontecesse. Sucesso a todos, paz, alegria e que tudo aconteça da melhor forma possível. Grande abraço a todos e tocamos a festa para frente e declaramos aberta a 11ª Festa do Peão Boiadeiro de Veredinha. Grande abraço, Piracicabana. Eu quero nesse momento pedir o respeito de cada um de vocês. Uma grande salva de palmas ao prefeito municipal! É pra Veredinha esse show! Pra você! Eterno martírio.